uma, duas, três mudas de manjericão. Eu já tava desenterrando a primeira. Esse meu pé de manjericão já produziu muitas mudas e eu tô tirando outra muda dele. Esse pé de manjericão é fantástico. Por isso eu vou mostrar hoje como que eu faço para transferir essa mudinha que pegou aqui, ó. Quando eu não planto direto no saquinho, eu já planto aqui, ó, do lado. Aí eu venho e transplanto ele. Olha o tanto de raiz que ele tem, gente. É fantástico. Esse aqui tá maravilhoso. Então hoje eu vou ensinar vocês e mostrar como que a gente faz para transplantar o manjericão aqui para outro recipiente, ok? Se você gosta de plantas, com certeza você já deve ter deixado seu like. Se você não deixou, deixa agora o seu like nesse vídeo. Mas não se esquece de conferir se você já está inscrito e com as notificações ativadas dos nossos vídeos, para você sempre ser informado quando a gente colocar um vídeo novo aqui no canal. E agora, pessoal, a gente vai vir para transplantar essa nossa muda de manjericão aqui. A gente vai cavar ao lado dele aqui e vai tentar tirar com o máximo de raízes possível, né? Talvez a gente tenha que cortar algumas ou ele nem venha. As raízes dele devem estar pequenas ainda, porque é bem novinho aqui ainda, mas ele já suporta um transplante, principalmente com que agora que eu quero ele em outro recipiente. Vamos lá, então, cavar aqui ao redor dele para a gente tentar aproveitar as raízes. Se você não tiver uma pazinha dessa, pessoal, vocês podem utilizar um galho mesmo, tá? Isso aqui é porque me facilita muito aqui para mim. Mas se você não tiver como, com certeza com galho você também consegue, bem resistente. Se tiver uma terra, um substrato bem arenoso, você vai conseguir facilmente qualquer material aí, tá? Pode tirar até com a mão. Tiro com a mão, tiro com tudo. O que eu tiver, eu uso, pessoal. É isso. Isso aqui é mão na massa mesmo. Então vamos lá. Vou adiantar para vocês verem como é que eu tiro aqui, tá bom? Agora, pessoal, o que que eu faço? Eu separo a única parte que sobrou aqui, ó, e tento pegar ele lá embaixo, ó, tá vendo? E agora eu vou tentar arrancar ele aqui e torcer, pessoal, porque a gente tem que ter até um pouquinho de sorte aqui para tirar tudo, mas consegui. Olha que beleza, saiu o tulão inteiro. Eu posso até dar uma limpada nele aqui, ó. Tá vendo? Tá cheio de raízes. Olha. Que maravilha, né, pessoal? Agora eu vou transplantar e colocar aqui no recipiente que eu quero. E já está preparado esse recipiente. Aqui está, pessoal. Esse é o recipiente que eu vou plantar essa muda, tá bom? Então o que que eu vou fazer? Eu tenho que ver se o turrão aqui está passando. Se não tiver, eu ainda dou mais uma limpada, tá vendo? Não tem problema, olha. Quantidade daí de raiz. Esse manjericão meu pega muito fácil, pessoal. E ele é muito cheiroso. Já fiz vários vídeos aqui com ele, você já deve ter assistido. E aqui eu vou fazer agora mais uma muda. No vídeo passado a gente ensinou a plantar morango, fazer muda de morango. E agora é manjericão. Pronto, pessoal. Enterrei ele aqui um pouquinho, agora eu vou completar esse saquinho com terra. Essa terra que eu vou utilizar também é um substrato bem nutrido que eu coloco. Ele é o substrato que eu ensinei no vídeo que eu vou deixar aqui no card, olha. E agora a gente vai completar com esse mesmo substrato, tá bom? Eu posso até utilizar aqui esse substrato que tá aqui, ó, porque é o mesmo, tá vendo? Olha como a terra aqui é perfeita, olha. Como pode? Por isso que eu coloco eles aqui, ó, tá vendo? Pra nascerem aqui, porque esse vaso, ó, a terra lá do fundo, como que é? Bem arenosa. Então eu posso utilizar até ela aqui, ó, para cobrir. Aí depois eu venho e reponho no meu vaso. Essa muda, pessoal, é uma muda que eu plantei aqui no vaso porque eu não tava com saquinhos. Mas eu posso também fazer o saquinho com um substrato de qualidade e ele já vai estar crescido no saquinho ou no recipiente que eu quero que ele
provisório ou um recipiente fixo. Mas aqui tá minha muda, olha que perfeição, pessoal. Essa muda aqui já veio com raízes aqui, meu amigo. Vou dar uma molhadinha aqui e tá pronta essa muda aqui. Coisa maravilhosa, né? Se você gosta desse tipo de vídeo, confere aí se você já tá inscrito. E a gente vai ficando por aqui, tá bom? Um beijo no seu coração, acompanha o nosso Instagram que eu vou deixar no final desse vídeo. Beijo no seu coração, até o próximo vídeo, hein? Tchau, tchau.